Oi, meus amores. E aí, como é que vocês estão? Olha, o plano era sair, encher a cara, voltar pra casa bêbada. Mas nem pra beber eu presto, porque eu não gosto de cachaça. Sério, eu não bebo. Bebo assim quando tem algum equívoco, quando eu tô com raiva, algo do tipo. Aí eu venho pra cá pro Instagram pra interagir com vocês, pra conversar, porque vocês são meus xodós. Não consigo ficar longe daqui. Sério, eu amo interagir com meus seguidores. Tento responder o máximo, porém, não consigo, mas tento. Pra que melhor, né? Ficar com minhas putinhas aqui. Olha aí. Agora sim tem que fazer um grupo no WhatsApp, porque é todo mundo no celular. Eu sou a única que não fico no celular, só comendo. Dá pra mulher da mão! Mira certo de acho.